E aí, meus amigos, tudo tranquilo com vocês? Mais uma encomenda aqui chegando na coleção. Vou buscar agora lá nos correios. E vou abrir aqui para a gente conferir quais são as plantas que tem aqui dentro. Dá uma pausazinha aqui e já volto. Pronto, pessoal, caixa já devidamente aberta. Vou tirar aqui para ver. Um pouco desses papéis aqui, vamos ver o que tem aqui dentro. Não são plantas de porte grande, mas são plantas bem bacanas. Ó. Já tem até num vasinho. Esse aqui acho que vai ficar aqui mesmo. Esse daqui é uma Renanthera monachica. Vou pegar aqui a plaquinha para confirmar. Ó, tá aí, ó. Renanthera monachica. É uma planta da família das bandas. E eu vou deixar uma flor dela aí, ó, para vocês verem de qual planta se trata. É uma espécie bem bacana para ter na coleção. Vou abrir essa outra aqui agora. Isso aqui, deixa eu ver. É o que eu estou pensando. Ó, é isso mesmo. Isso aqui é uma Kisses aurea. Vou botar aqui. Olha só que legal, pessoal. Essa é a primeira planta que eu tenho desse gênero. Eu pretendo adquirir a Kisses limine e a Bractensis, né? Plantas muito bacanas para ter também. Deixa eu ver aqui. Eu me lembro de ter comprado um híbrido. É um híbrido bem legal, que todo mundo conhece. Um híbrido bem antigo, de cattleya. Tava num preço bem legal. E eu adquiri. É esse aqui, ó. Essa aqui é uma George King Serendipity. Vamos só confirmar aqui na plaquinha se é ela mesmo. Tá aí, ó, BLC George King Serendipity. Eu sempre costumo falar aqui nos vídeos que eu gosto muito das espécies, tenho preferência pelas espécies, mas tem uns híbridos muito bacanas também, né, que todo mundo deveria ter, né, assim, sem nenhum preconceito por não ser espécie. E é isso. Então tá aí, pessoal, essas são as plantas. Valeu. Aí, pessoal, tá finalizando o vídeo. E aí chegou mais essa encomenda. Já estou aproveitando para mostrar para vocês também, ainda nesse vídeo. Trata-se de um Gramatophyllum scriptum, variedade citrina. Esse aqui veio lá do Quatro Estações. Quantas outras vieram do Orquidário Paraíso. Mostrar aqui para vocês. Esse gênero, ele tem as espécies de orquídeas mais gigantes, né, vamos dizer assim. São plantas bem robustas. Ó. Olha isso, pessoal. Eu tenho ele já
a forma tipo, e aí tava querendo da forma citrina, que também acho bonito a beça. Também vou deixar uma foto dele aí no vídeo para vocês verem. É uma planta que vale a pena ter na coleção. Valeu, pessoal, agora só finalizando mesmo o vídeo. Em seguida vou fazer o replante dele. Então, até o próximo vídeo aí e fiquem com Deus.